não sei quantos anos você tem, não sei quantas vezes você já passou por isso, mas eu preciso te dizer que algumas pessoas vão embora e isso não significa nada sobre você. Algumas pessoas perdem o interesse, algumas relações não vão ser recíprocas, e mesmo que você transborde amor. I work hard every motherfucking day.